Sou de Cerro. Cerro. Terra do Queijo. Terra do Queijo, terra boa, tem um folclore bacana demais aqui. Tem muito bom de viola também lá. Com certeza. Então vamos mostrar mais uma cantiga dessa raizona pro nosso Brasil? Bora. Vamos fazer cuitelinho aí, parceiro. Bacana. Posso então aproveitar e oferecer cuitelinho pro parceirão que é o Pena Branca? Pena Branca que é uma figura maravilhosa. Desde que o Chavantinho faleceu, a gente tem feito muitos shows juntos. Pena tá precisando até vir pro Viola Brasil, então vou com oferecer certeza, pra ele o cuitelinho, hein? Sim, espero um dia a gente, né? Conhecer pessoalmente, né? É uma figura ótima, maravilhosa. Hey.
do porto onde as ondas se espalham. As garças dão meia volta e sentam na beira da praia. E o cuitelinho não gosta que o botão de rosa caia. Despedida parentária, eu entrei em Mato Grosso, dei terras paraguaias. Lá tinha revolução, enfrentei fortes batalhas. Saudade corta feito aço de navalha. O coração fica aflito, bate uma outra falha. E os olhos se enchem d'água e até as vistas se atrapalham. Corta feito aço de navalha. O coração fica aflito, bate uma outra falha. E os olhos se enchem d'água e até as vistas se atrapalham. Cantigas que não tem jeito da gente não se emocionar, né? Que nascer ali com cheiro de terra, com cheiro de raiz. Gente, como é que vocês percebem hoje? Teve uma invasão muito grande dessa música moderna, dessa música sertaneja moderna, mas a gente resiste com muita força essa música de viola. Com certeza. Vocês que estão sempre ali no mercado novo, em contato com outros violeiros, graças a Deus, é uma tradição que não vai se acabar, não vai se acabar, né? Tem bastante tempo lá já e você vê que só aumenta, filho, né? O povo, você vê que está frequentando mais também, né? Eu comecei a frequentar em pouco tempo, questão de um ano mais ou menos, e tem crescido muito, viu? Estamos com um projeto agora, inclusive, se permitir falar, dia 12 de dezembro agora lá, já está em andamento, né? Vai ter um encontro de violeiro muito bom, né? Bacana. E a gente vai acho que esses encontros de violeiros que acontecem só ajudam a gente poder gritar com muita força que a gente quer falar de Brasil, né? Eu queria pedir que vocês deixassem o telefone de contato para que as pessoas possam contratar esse show de Rony e Michael, essa dupla brasileiríssima. Deixa pra gente o telefone. Quem quiser para contratar no Rony e Michael aí, o meu telefone é 997... 31 Belo Horizonte, é isso? Isso. 9769-9293. Vamos repetir, 31 Belo Horizonte. 9769-9293. 31, né? 99-38-98-95. Repete pra gente. 031-99-38-98-95. É porque é importante a gente deixar o contato, porque é a possibilidade que as pessoas possam ligar, contratar esse belíssimo show. Estamos chegando aí próximo do final do ano, tantos eventos que acontecem nas firmas, tem uma dupla de mão cheia. Eu fico pensando que, pra gente, é uma missão poder cantar e poder te falar de Brasil nessas modas tão raízes, né, com gente? Com certeza. Eu acho que isso é uma missão que a gente carrega. Queria muito agradecer vocês
pela presença no Viola Brasil, trazendo essa musicalidade tão raiz pra gente. Obrigado, Rony, obrigado, Michael. Nós que agradecemos de dar a oportunidade pra gente estar aqui no seu programa. E quem sabe, logo lançando o primeiro CD, com certeza, sucesso, né? Se Deus quiser. Né? Queria mandar um abraço pro Dudu. Dudu, que é da equipe aqui da TV Horizonte, que a gente brinca que é o produtor da frente. Trouxe vocês aqui pra gente, fez o contato. Obrigado a você de casa, de ter deixado o Viola Brasil chegar mais uma vez, levando essa musicalidade tão raiz, tão brasileira. Até semana que vem com um novo programa, mas vamos acabar com a cantoria dessa dupla, Rony e Michael. Dá o sentimento aumentando a inspiração. O ponteio da viola estremece o coração. Sapateia, rapaziada, levanta poeira do chão. Essa viola fez o povo arrepiar, a multidão aplaudia, a plateia delirar. Nas mãos do rei do pagode, só faltava ela falar: esta viola pagodeira eu gosto de voltear. Brasil inteiro, a perda de um grande mestre, um exemplo de violeiro. O maior de todos os tempos, um campeão pagodeiro. A eterna majestade, o saudoso Tião da Rei. Aqui no Brasil, o balanço do pagode, coisa igual nunca existiu. Pardinho não canta mais, o trono se dividiu, porque o mestre tinha um carro.